Pensou em molduras? É na Multiartes. Pensou em esculturas? É na Multiartes. Pensou em gravuras? É na Multiartes. Pensou em telas lindas? É na Multiartes. A Multiartes já está há mais de 30 anos no mercado, com uma loja enorme ali na Anitta Garibaldi, número 664, com estacionamento, um trabalho extremamente sério, responsável e uma variedade de molduras incrível. A gente sabe o quanto é importante a gente ter essas empresas de confiança para nós largarmos um quadro bacana para emoldurar, não é? Largarmos nossas fotos também para fazer molduras, porque é alguma coisa importante para nós, que tem valor sentimental, às vezes financeiro também. Então é importante a gente largar num espaço que a gente confie que vai fazer um trabalho corretíssimo. E a Multiartes é esta, que tem essa variedade de produtos e tem um trabalho super sério. Anitta Garibaldi, número 664.